din Semana Santa aqui para fortaleza espiritual. Semana de fortaleza espiritual para unir tudo na força. Não importa onde você está, você chega e anda tranquilamente na calle Tomás Henriquez, o centro de Atvo, para assim e você receber a sua bendição. Você pode saber que Deus tem sonho para você? Você sabe que tem angel para você? Mas algum dia no sonho nanta ta wordo marchita nanta kibra nanta wordo distrui botin botin meta nan botin costan como que alcançar pero de repente botin mira com que un cosa pasa quella que bebi sabo Dios tiene un sueño pavo e que restaura bo vida e que restaura bo sueño e que dona bo back esperanza e que hace que cos cura comienza de movida e que restaurar alegria, é autor de alegria, gozo, é autor de gozo, paz, é autor de paz. Então, ora o Deus que faz algo, está dando uma oportunidade para esse. Bastante com querido ouvinte, que está escutando no momento aqui, recebi a invitação aqui. Para você ir presente na edifício de Atvo, centro de Atvo, Caia Tomás Henriquez, no Rio Jade. Esse van maior aqui, Semana Santa 2024 aqui. For de Jasabra 23, para a nossa começar o warm-up. Sim, querido gente, nossa começar o warm-up. Eita, três diferentes atividades que vai completar de uma maneira extraordinária. Já sabra mainda, já sorri mainda. Nós começar com e warm-up espiritual. Esse está já sabra 23. Já sabra 23 é warm-up espiritual. Ok, ok. Mas o dia 25 está começar? Não, 23, nós estamos começando o warm-up. Ok, ok. Mas o dia vai correr, vai começar esse exercício. Já, já. Vai mover a mão, vai leg, vai stretch. Você viu? Já. Agora nós temos warm-up dia 23. Já sabra mainda. Já sabra mainda tem warm-up no centro de Atvo. Warm-up espiritual. Já. Alabança, mira que música, mira que... Mas já interessante é o warm-up e tá. Já sábado de 23. Já sábado 23. Ok. Então, já domingo 24 baixa, da noite. Baixa, pastor. Ai, ai, ai. Mira que é evento que dá três corção. E na nossa vai ter uma noite de poder. Na centro de bairro Brivahat. Ok. Completamente grátis para o Senhor apague para o carro. Assim também. E nada nós vai ter alabança tudo for. Diferente artista não. Vem adorar com nós. Você agora que bota adorar Deus costa passa. Esse é dia 24. Dia 24. Já. Yeah. Noite de poder. For de 6 horas e 30. Tenuebor. Ok. Noite de poder na centro de bairro privado. Óbvio. E já sabe amanhã, tá? Ok, já. Yeah. Então, nossa sigla é já domingo, bem cedo de barrio na Briva. Ok, e, ok. Agora, esse é de duas atividades. Já, já, já.